Vamos abrir esta nossa segunda parte desta transmissão em direto, então, do Teatro Garrete, desta gala do Karatê. Estamos aqui com o Karatê nesta altura, mas com esta gala desportiva, a primeira gala desportiva da Póvoa do Varzim, e temos então em palco a União Póvoa do Karatê. Participação da União Póvoa de Karatê e do Tsiu, com mais distinções desta gala desportiva Póvoa de Varzim, Conselho de Póvoa. E vamos precisamente para uma área tão importante e tão dinâmica na Póvoa como em poucos conselhos, a dança. E vamos fazer as entregas à Mariana Torres, da Academia Arte Dança, que em 2013 e em 2014 ficou como segunda classificada no concurso internacional de dança contemporânea e ballet clássico individual em equipas, terceira classificada de dança contemporânea no Dance World Cup 2014 no Algarve. Chamo também Isabel Castro, que em 2013 foi segunda classificada no concurso contemporâneo de dança contemporânea de ballet clássico individual e em equipas. Chamo também Mariana Barbosa, da Academia Arte Dança, segunda classificada no concurso internacional de dança contemporânea e ballet clássico em equipa, terceira classificada no concurso internacional de dança contemporânea e ballet clássico. Ainda Beatriz Domingues e Raquel Azevedo, da Academia Arte Dança, segunda classificadas no concurso internacional de dança contemporânea e ballet clássico em equipa, e ainda Inês Batista, Mariana Lima, Rita Ramos, Margarida Figueiredo e Sofia Tomé, da Academia Arte Dança, segundas classificadas no concurso internacional de dança contemporânea e balé clássico em equipa. Chamo as professoras Cláudia Domingues, Beatriz Valentim e Loreta Costa.
e entregam os diplomas a Sra. Vereadora da Câmara Municipal, Andréa Silva, e o Sr. Deputado à Assembleia da República, Afonso Oliveira. Para os agradecimentos da noite. Boa noite a todos. Tentarei ser breve, até porque hoje neste palco pertence a um vasto número de atletas e bailarinos que, de alguma forma, então, tiveram a nossa cidade. E é precisamente por ser um vasto número de atletas e bailarinos que prova que tudo é possível quando há dedicação, entrega e paixão. Aliás, qualidades essenciais para ter o sucesso. É com que eu me deparo todos os dias nas aulas que leciono e, por isso, penso que é indispensável o meu apoio ao ver algumas das minhas alunas a pisarem nas cadeiras de palco. É essa a entrega e dedicação que nos permitiu arrecadar vários prémios a nível internacional e nacional e a levar a arte e a cultura e o nome desta cidade dentro e fora de portas. Por isso, quero agradecer à Câmara Municipal da Póvoa de Varzim, na pessoa do Presidente, o reconhecimento por este árduo trabalho que envolve toda esta arte. O meu profundo agradecimento também ao Dr. Francisco Casanova pelo seu incansável apoio sempre pela arte. Não posso deixar de agradecer também ao Corpo Docente da Academia, que é incansável na sua entrega. E não posso deixar de dar um beijinho muito especial às minhas alunas, agradecer a todos os familiares e ao público que sempre nos acompanha. E, para não demorar muito, quero só deixar aqui algo para refletirem. Um povo evoluído é um povo culto. E a dança é cultura. A dança é educação. Obrigada. Obrigada. Agradeço a participação da Academia Arte Dança e dos notáveis atletas e também bailarinas. Peço à Sra. Vereadora e ao Sr. Deputado que aguardem, porque vamos ter mais dança. Desta vez, a atribuição à Academia Gimnoarte. Chamo Ana Margarida Anunciação, que é a terceira classificada no Dance World Cup 2013 com o esquema I'm Lost. Primeira classificada também no Dance World Cup 2013 com o esquema Chegada dos Flamingos. Quarteto e galardão de melhor quarteto. Participação também como primeira classificada no Dance World Cup com o esquema O Meu Lugar em Trio. Terceira classificada em 2014 no Dance World Cup com o esquema Kitri. E ainda terceira classificada no Dance World Cup 2014 com o esquema Rock Sun Fusion. Grande homenagem! Ana Margarida Filipe, da Academia Gimnoarte, terceira classificada no Dance World Cup 2013, com o esquema Darli Pinada. Terceira classificada no Dance World Cup 2014, com o esquema Swanilda.
terceira classificada no Dance World Cup 2014, com o esquema Roxanne Group Future. Shelley Eduardo Filipe, da Academia Geminoar, primeira classificada no Dance World Cup 2013, com o esquema de chegada dos Flamingos, quarteto e galardão de melhor quarteto. Terceira classificada no Dance World Cup 2014, com o esquema Roxanne Group Fusion. Chamo ainda Margarida, ou melhor, Gabriela Pousas, Inês da Bunhosa e Maria João Braz, também da Academia Geminoar. Todas elas foram segundas classificadas no Dance World Cup 2014 com o esquema Belly Doll, quarteto júnior, terceiras classificadas no Dance World Cup 2014 com o esquema Roxanne, Group Fusion. Chamo ainda a Margarida Lomba, que foi primeira classificada no Dance World Cup 2013 com o esquema Chegada dos Corinhos, e ainda o quarteto e o galardão do melhor quarteto. Chamo Beatriz Lopes, Academia Geminoar, primeira classificada no Dance World Cup 2013 com o esquema O Meu Lugar, em trio. Chamo Eusébio, Carolina Lima, Carolina Neves, Marta Toloso, segundas classificadas no Dance World Cup 2014 com o esquema Muda de Vida, Children Quartet. Anita Gross, Academia Geminoar, segunda classificada no Dance World Cup 2014 com o esquema Carry Doll, no quarteto júnior. Chamo ainda Daniela Barros e Leonor Domingues, terceiras classificadas no Dance World Cup 2014 com o esquema Cats, Children do Jazz. Ana Sofia Fernandes, Ana Rita Marques, Luana Diolo e Tiago Lopes, terceiros classificados no Dance World Cup 2014 com o esquema O Tempo Sem Tempo, Open Group Jazz. Chamo Beatriz Cavaleira. Beatriz Cavaleiro, terceira classificada no Dance World Cup 2014 com o esquema Roxanne Group Fusion. Chamo ainda a professora Joana Rios. Peço para entregar os distintíssimos diplomas à senhora vereadora André Silva e ao seu deputado Afonso Oliveira. Ora, cá está a entrega de prémios agora, há pouco na categoria dança, a arte dança, agora também a Academia Geminoarte. O espetáculo vai ainda continuar, vamos com certeza passar a meia-noite, transmissão direto da Norte Litoral TV para todo o mundo desta primeira gala desportiva, a primeira de muitas que se venham a desenvolver e a realizar na cidade da Póvoa de Varzim, sempre para homenagear aqueles que vão com o seu esforço levando também o nome da cidade da Póvoa de Varzim a todo o mundo. São campeões nacionais, campeões internacionais que aqui vão pisando este palco. Voltamos a lembrar que o momento mais alto vai ser com certeza a entrega da medalha de reconhecimento para o Vasco ao ciclista Rui Costa, já no final desta nossa emissão e desta gala. Rui Costa, que na altura em que as medalhas do Dia da Cidade foram entregues, estava precisamente a correr na volta à Suíça, que viria a ganhar, curiosamente, pelo terceiro ano consecutivo, é até hoje o único ciclista em todo o mundo a ter ganho três vezes seguidas a volta à Suíça. Ele vai estar aqui esta noite, aliás, ele está sentado ali na fila da frente com a sua esposa Carla Coelho. Mas para já, então, a entrega de prémios, precisamente à Academia Geminoarte, eles mesmos campeões da Europa, campeões do mundo. Estrelas esta noite, algumas palavras. Sim, eu tenho um orgulho incrível, como já tenho vindo a ver várias entrevistas, a maioria das pessoas começaram com 3 anos, por isso são feitos, são gerações de imenso trabalho, que nós, o povo
resultados, têm passado muitos anos estatísticos, os pais têm sido incríveis, incansáveis. Eu sei que eu gosto com este resultado, foi possível com o sacrifício de ambas as partes. Minha, da academia, dos pais, dos próprios alunos. A maioria deles são de quadro de excelência, por isso dá para ver que quando nós queremos realmente algo, temos metas a atingir, somos bastante determinados para conseguir alcançar tudo. Temos aqui alunos que estão estudando medicina, outros na área de direito, e o resto deles, acaso, não sei, mas a maioria dos alunos são de quadro de excelência, por isso que eu mostro logo a determinação deles. Vamos bater sendo uma salva de palmas em cima, para o palmas para a pessoa bem corrida, que talvez seja chateada por gente chamada. Em tempo de fazer uma certa reflexão, a Dessa colocou-me na prova com a minha mãe, a professora Dessa Rios, por acho que cheguei à altura também de reconhecer isso e perceber que todo o caminho foi iniciado por ela. E desta vez, exatamente a fazer essa homenagem e esse reconhecimento para todos. Muito obrigado a este excelente conjunto da Academia Junior Arte. De resto, esta noite tem sido palco de excelentes conjuntos de desportistas, de atletas, bailarinos. Muito obrigado pela vossa presença. Vamos passar a mais outro momento extraordinário aqui no palco da Gala Desportiva Conselho em Forma. Desta vez, com a demonstração de Karatê do Centro de Karatê Acostadorense. Demonstração com os atletas Vitalin Sertan, Ina Sertan, Filipa Costa, Dulce Silva, Elsa Costa, Isabel Bacelar, Afonso Azevedo e Alexandre Costa. Thank you.
Centro de Caráter de Sadolente, CKA, e tivemos também a Fernanda Beira Vital, que recentemente, com o patrocínio da Copa, esteve nos campeonatos do mundo em Bremen, na Alemanha. E vamos precisamente entrar em mais um notável conjunto de prémios a atribuir e diplomas para precisamente essa disciplina de Caráter. Renata Oliveira, da União Popeira de Caráter, que em 2013 foi segunda em kata iniciada no Campeonato Nacional de Caráter. Cláudio Gonçalves, da União Popeira de Caráter, que em 2013 ganhou o terceiro lugar de kata cadete no Campeonato Nacional de Caráter. Cátia Teixeira, em segundo lugar no Comitê Sénior, mais de 108 quilos no Campeonato Nacional de Karatê. Francisca Leonor, também da União Popeira de Karatê, em 2014 é vice-campeã nacional em Comitê, iniciado no Campeonato Nacional de Karatê. Leandro Costa, da UPK, vice-campeão nacional em Comitê Juvenil no Campeonato Nacional de Karatê. Diana Pires, União Popeira de Karatê, 2013 e 2014, campeã nacional em Comitê 52 quilos no Campeonato Nacional de Karatê. João Ribeiro, União Popeira de Karatê, 2014, campeão nacional em Comitê Juvenil, menos de 50 quilos no Campeonato Nacional de Karatê. Ainda Catarina Santos, União Popeira de Karatê, campeão nacional em Comitê Juvenil, mais de 55 quilos, na Taça Nacional do Centro Português de Karatê, vice-campeã nacional em Comitê Juvenil, mais de 55 quilos, no Campeonato Nacional da Federação de Karatê de Portugal. Eu não sei se chamei o João Ribeiro, mas chamo novamente, se ele já está aqui, já está, pronto. Então é porque chamei, a lista de facto é numerosa, e vou chamar naturalmente a equipa técnica, Fernando Miranda, da União Popeira de Karatê. Entregam os diplomas para esta disciplina os senhores vereadores da Câmara Municipal, Rosinda Delgado e Ricardo Zamir. Olha, cá está uma disciplina em que a prova de Varzim tem também campeões nacionais, campeões europeus, campeões do mundo. E o karatê é uma das disciplinas em grande foco no Conselho da Póvoa de Varzim, através principalmente dos clubes que por aqui passam também por este palco do Cine Teatro Garret, o novo Teatro Garret, nesta Gala Desportiva 2014. Thank you.
Boa noite a todos. Meu nome é Fernando Miranda, sou treinador de jovens e venho representar a União Popular de Carreira. Antes de mais, gostaria de começar por felicitar esta iniciativa do município da Póvoa de Varzim. Agradeço ao sonhador e dinamizador que perspectivou esta enorme celebração e convívio, ao vereador de desporto e presidente da Câmara Municipal da Póvoa de Varzim, excelentíssimo senhor engenheiro Ares Pereira. Não posso também deixar de agradecer a todos os restantes elementos do Polo de Desporto que trabalham diariamente em prol do desporto na Póvoa de Varzim e que conseguiram materializar esse sonho proporcionando-nos esta fantástica noite. Por fim, mesmo aos meus atletas. Hoje é um dia importante em que a sociedade está a reconhecer e elevar as nossas conquistas e sacrifícios ao longo da história do desporto. É uma sensação fantástica, não é? Mas lembrem-se, esta cerimónia não se resume a uma lembrança que tenho entre as vossas mãos, não. É muito mais que isso. Vejam essa lembrança como um agradecimento pela forma como lutaram para dignificar a vossa cidade, mas também como um compromisso, que pode transportar essa garra e vontade de vencer para os próximos combates e para o vosso futuro. Comprometam-se a mostrar a todos e em qualquer circunstância a fibra e a garra que nós, pobreiros, somos feitos. Nós, treinadores, estaremos sempre aqui para vos ajudar. Muito obrigado, município da Póvoa de Varzim. Parabéns a todos os homenageados. Mais uma vez, obrigado. Obrigado ao Fernando Miranda e a todos os atletas da União Popeira de Karatê. E vamos prosseguir agora com mais atletas do Karatê, mas do Centro de Karatê Açadurense, que também ganharam títulos. E vamos homenageá-los neste momento, chamando Vital Incerta, Centro de Karatê Açadurense, campeão nacional de sénior no Campeonato Nacional de Karatê em 2013, em 2014, também campeão nacional de sénior do Campeonato Nacional de Karatê e vice-campeão europeu no Campeonato Europeu ESCA. Ina Zeta, CK, campeã nacional júnior do Campeonato Nacional de Karatê, campeã nacional júnior do Campeonato Nacional de Karatê também em 2013 e em 2014, e ainda campeã europeia no Campeonato Europeu ESCA 2014. Filipa Costa, CK, em 2013 campeã nacional Kata equipa no Campeonato Nacional de LPK, vice-campeã nacional sénior do Campeonato Nacional de Karatê, campeã nacional Kata equipa no Campeonato Nacional de LPK, em 2013 e em 2014, ainda neste ano terceira classificada no Campeonato Europeu ESCA. Alexandre Costa, CK, vice-campeão nacional juvenil do Campeonato Nacional de Karatê. Afonso Azevedo, vice-campeão nacional iniciado no Campeonato Nacional de Karatê. Dulce Silva, Isabel Bacelar e Elsa Costa, Kata, equipa campeã nacional no Campeonato Nacional de LPK. Kata, equipa campeã nacional no Campeonato Nacional de LPK. Chamo da equipa do CK, Vitor Poças. Convido mais uma vez os senhores vereadores de Carlos Amiti e Lucina Delgado para entregar os diplomas. Permitam-me apenas relembrá-los que o Karate Kid fez há meia dúzia de dias qualquer coisa como 53 anos e será também também para inspirar muitos dos karatecas do melhor de país e do mundo fora. Confirma-te, Vitor? Sim. Vou falar mais. Thank you.
Passamos então a palavra a Vitor Cruzes. Boa noite a todos. É com muito orgulho e satisfação que o Centro Karaté de Estalagens recebe esta homenagem. Em nome do CKA, queremos agradecer a confiança depositada pelos pais, na educação e formação física e psicológica dos seus filhos. É muito importante os pódios alcançados, mas, muito mais importante, a transmissão de valores que nos prepara para o dia a dia. Agradecemos ainda aos atletas que deixam tanta coisa para trás para se dedicarem de corpo e alma ao Karaté. Mas só assim se tornam exemplos a seguir. Queremos também agradecer a todas as pessoas que, sem nenhum interesse, estão sempre prontas a ajudar, sem receber nada em troca, apenas um obrigado. Por fim, não podia deixar de agradecer à Câmara Municipal da Paulo Brasil por toda a boa idade. É um privilégio pertencer a este Conselho. Enquanto se fala de falta de apoio, só temos de agradecer a esta autarquia pela colaboração. Pois com a sua ajuda e com a nossa vontade de chegar mais longe, conseguimos alcançar metas impensáveis. Este ano é de toda a família de se acabar. Então, se não se precisa. Agradecemos ao Vitor Poças e a todos os atletas do CKA, aos senhores vereadores, e vamos prosseguir com mais prémios. Outra das equipas, outra das modalidades que tanto nos entusiasmou nos últimos tempos foi também dentro d'água. E vamos falar de polo aquático. Eles foram campeões nacionais em júniores e em séniores. Eu vou chamar aqui as duas equipas, porque eles são em conjunto, porque alguns dos atletas de júniores são também os atletas que venceram a Taça de Portugal em polo aquático, uma grande vitória nacional na equipa de séniores. Por isso, eu vou chamá-los todos e eles vão fazer parte desse enorme prémio que é para nós, e essa distinção enorme que é para nós, ter verdadeiros peixes na água. Eu chamo o Bruno Pessoa, Hugo Matos, Frederico Ribeiro, Gonçalo Ribeiro, Gustavo Ribeiro, Jorge Pinedo, Manuel Cadro, Maurício Maia, Pedro Maria, Pedro Pinheiro, Rui Ramos, José Miguel Silva, André Vieira, Guilherme Batista, João Cadilha, Luís Coimbrão, José Pedro Ramalho. Chamo também já a equipa de séniores: André Cardoso, Pedro Oleiro, Pedro Toledo, Pedro Caldas, Pedro Miradas, Renato Silva, Ricardo Ferreira, Tiago André Silva, Tiago Lugador, Vasco Gonçalves, Gonçalo Ribeiro, Gonçalo Pereira. Toda esta equipa, ainda a equipa técnica, constituída por Miguel Mariani, que é jogador, e Silvério Liberal, e ainda Tiago Lugador, que também é jogador, que é técnico da equipa de juniores e de séniores, para entregar os prémios a estes grandes nadadores e grandes lutadores dentro da água, o Sr. Presidente da Câmara, Aires Henrique Pereira. Ora, cá está a equipa então do polo aquático, eles foram campeões na Taça de Portugal, são equipas que, tal como ouvimos dizer, têm dado grandes alegrias ao desporto povoeiro, e cá estão, naturalmente, com todo o mérito, a receber também o galardão neste dia dedicado ao desporto no povo de Varzim. Thank you.
começamos com a entrega na modalidade do polo aquático, a entrega dos galardões aos campeões. Portanto, já a seguir vamos ter uma atuação da Academia Gimnal Arte e depois então, essa grande homenagem a Rui Costa, ex-campeão do mundo de ciclismo, é campeão do mundo toda a vida. A Rui Costa, nascido em Roçadora, ele está aqui também para receber o seu prémio, e vai ser a medalha de reconhecimento para o Palmeiro, grau par de prata, uma medalha que habitualmente é entregue no Dia da Cidade, mas porque o Rui Costa no Dia da Cidade estava precisamente a correr na Suíça, uma prova que viria a ganhar, volta à Suíça, o Tour da Suíça que ele ganhou a terceira vez consecutiva, depois daí ainda iria também para a volta à França, onde acabaria por desistir devido a uma grave infecção pulmonar, mas é um grande campeão. E terminou este ano, como sabem, em quarto lugar, exatamente no ranking mundial, é o quarto melhor ciclista do mundo, nesta altura, Rui Costa, no ranking da UCI, a União de Ciclismo Internacional. Dizer ainda que nunca nenhum ciclista português conseguiu chegar tão longe como o Rui Costa, já considerado por muitos o melhor ciclista nacional de sempre. A equipa conhecer publicamente esta homenagem da Casa de Porto Alegre. É importante nós termos conhecido o nosso profissional, o nosso trabalho diário, e dizer também que o nosso processo, obviamente, é tudo um trabalho de dirigentes de trabalhadores, de atletas, de autoridades, e por fim, a Casa de Porto Alegre, todo o apoio que tem dado desde a formação deste projeto há 9 anos. Então, temos dito por parte do financiamento de apoio para este sucesso que nós temos oferecido. Muito obrigado. E grande sucesso, diga-se, do polo aquático. Grande sucesso do polo aquático. Estão todos de parabéns, naturalmente. Vamos ficar por aqui, porque tinha a ideia de que havia mais alguém que ia falar, mas assim sendo. Sim. Há mais um. Então vamos. Mas não sei quem é que eu podia tirar aqui. O Silvério Liberal que ia dizer... Excelente. Peço desculpa. Silvério, desculpa. Pronto, olha, bem. Estou mais bonito. Silvério, agradecimento, por favor. Ora bem, desde já, muito bem a todos. Sobre um orgulho de hoje que estamos aqui a ser homenageados. Da minha parte, a equipa de Júnior tem vindo uma atitude desde 2010. Tem sido uma atitude, um empenho e um sacrifício que se tem neste momento propagado às gerações seguintes, que não podia deixar de também pedir uma salva de palmas aos nossos amigos que sacaram vice-campeões nacionais. Com grande esforço, terminaram na final apenas por um gol, largado a 6 segundos para terminar a partida. Só podemos prometer mais empenho e mais sacrifício, resultados que são exatamente o produto disso. E no final, voltar para agradecer a Câmara Municipal de Alvarzim, a Abra do Lazer, que é a nossa casa, a toda a direção do Comboio de Alvarzim, aos pais que saem de transporte, o seu tempo, para que todos os filhos possam jogar e praticar o desporto que adoram. E louvar também todos os outros jogadores, alguns deles que representam as seleções nacionais com muito sacrifício e com muito amor ao nome da cidade, muito alto. Muito obrigado. Muito obrigado aos atletas do Clube Naval Povoense de Polo Aquático, com resultados tão extraordinários, resultados desse investimento que se vai fazendo em cada dia. Muito obrigado a todos e agora vamos entrar em mais um momento artístico aqui nesta cerimónia da Gala Desportiva Conselho em Fala. É a Academia Gimnal Arte. Convida-nos a seguir duas interpretações. É o Tango Roxana, em neoclássico. A interpretação por Ana Margarida Filipe, Beatriz Cavaleiro, Daniela Barros, Gabriela Forças, Inês Abrunhosa, Maria Eduarda Filipe e Maria João Dares. Esta peça que vão assistir foi selecionada recentemente em Paris para o Youth American Grand Prix a realizar em dezembro em Nova Iorque.
segue-se uma peça de dança contemporânea na categoria Júnior, designada de Salons, que levou a bailarina Ana Margarida de Simões Filipe ao quarto lugar do top 12 da referida competição, sendo a única concorrente portuguesa. A Academia Gimno Arte vai ainda apresentar mais uma peça. Thank you.
à Academia Gimnar Arte. Eles que também ganharam vários prémios internacionais. Vamos ter ainda mais um trecho musical dançado. Não, é mesmo já a homenagem a Rui Costa. Já estava marcada para o dia 16 de junho de 2014, com o Dia da Cidade. A Rui Alberto Maria da Costa, ciclista natural e lutadora, numa carreira profissional sempre brilhante e excepcional, conquistou em 29 de setembro de 2013 o título de campeão do mundo da União Ciclista Internacional. Nascido em 5 de outubro de 1986, Rui Costa iniciou no atletismo a sua carreira desportiva, representando entre os 11 e os 13 anos os clubes da sua terra, o Arrozadorense. Aos 13 anos, por influência do pai, optou pelo ciclismo, ingressando no Guia de Deus, onde fez todo o percurso de formação inicial, juvenil, cadete e júnior, vencendo provas de âmbito regional e nacional. Em 2005, ingressa no Esporte de Ciclismo de São João de Medo, Vila da Feira, que representou durante duas épocas no escalão de sub-23, participando nas grandes provas de âmbito nacional, com algumas vitórias na primeira época e várias na segunda. Depois seguiu-se o Sport Lisboa e Benfica, com vitórias em provas nacionais e internacionais. Em 2009, é o ano da sua primeira participação na Volta à Suíça, com o auspicioso 13º lugar final, participação que repete em 2010, com vitória na 8ª etapa. Em 2011, venceu o Grande Prémio de Montreal à Volta à Comunidade de Madrid e a 8ª etapa da Volta à França. Em 2012, ganhou a Volta à Suíça, com a particularidade de vestir a camisola amarela desde a 2ª etapa que venceu. Ainda desse ano, e mercedes uma carreira a que a grande vitória internacional deu um merecido destaque, venceu o prémio de melhor desportista masculino atribuído pela Confederação de Desporto de Portugal. Em 2013, repetiu a vitória da Volta à Suíça, juntando ao primeiro lugar a vitória em duas etapas. Venceu duas etapas da Volta à França e, coroando uma época, venceu em 29 de setembro o Campeonato do Mundo, sendo por isso, ao longo da época seguinte, o portador da camisola arco-íris. Com essa vida na época desportiva de 2014, Rui Costa representa a Timelã Primérica, tendo conseguido um notável percurso de novas conquistas. Vejam só. Segundo lugar do Tour de Paris-Nice. Segundo lugar no Campeonato de Portugal em contrarrelógio. Terceiro lugar na Volta ao Algarve. Terceiro lugar na Volta à România. Primeiro lugar na Volta à Suíça, tendo conquistado a 9ª etapa. Terceiro lugar na Volta à Lombardia. 23º dos Campeonatos do Mundo. Quarto lugar na Volta à Pequim. Com tudo isto, ascende ao 4º lugar no ranking World Tour e recebe o prémio de melhor desportista do ano, há muito poucos dias, atribuído pela Confederação de Desporto de Portugal. Senhoras e senhores, eis o grande embaixador da Póvoa de Varzim, Rui Alberto Maria Costa. Aí está o grande campeão, Rui Costa. Chamo o Sr. Presidente da Câmara Municipal da Póvoa de Varzim para entregar a medalha de reconhecimento palveiro ao Rui Costa, grau prata. E a sala levanta-se, toda ela para aplaudir o Rui Costa. Aula desportiva, conselho em Póvoa. Ó meu! É o tempo de todos nós e, por isso, o microfone, nesta ocasião, pedia Rui, faz favor. Boa noite a todos. Eu tenho
coração e tanta alegria, nem sei por onde começar. Mas talvez é melhor começar pelas palavras de agradecimento. Acho que é sempre bom agradecer àqueles que nos querem sempre o nosso melhor e que em todos os momentos estão connosco. Começar por agradecer à Câmara Municipal da Póvoa do Varzim pelo reconhecimento de hoje. Acho que para mim vale muito este reconhecimento. Um agradecimento também especial ao Sr. Presidente Marcos Pereira por aquilo que tem feito pelo desporto e não só. Também agradecer a todos os meus patrocinadores, a todos aqueles que me apoiam. Dizer também que aqui hoje não devia estar eu, mas sim os meus pais. Acho que eles sim ensinaram-me tudo. Ensinaram-me tudo aquilo que eu sou hoje. Acho que sem o apoio deles, sem a dedicação, sem o amor, acho que não era aquilo que sou hoje. Por isso quero dedicar este meu prémio. É uma dedicação especial a eles, pelo aquilo que eles têm feito ao longo da vida e o apoio que têm dado. É sempre bom contar com eles. Por isso, muito obrigado a todos, boa noite. E parabéns a todos. As palavras sentidas do Rui Costa, um grande campeão na sua humildade, simplicidade, sem mais. É um grande campeão, sem dúvida. Rui Costa! Agradecemos ao Rui Costa por esta excelente conquista e que tem levado o nome da Póvoa a todos os cantos do mundo. Senhoras e senhores, é a altura de vos pedir a atenção para a intervenção do Sr. Presidente da Câmara Municipal da Póvoa, Aires Henrique Pereira. Permitam-me que comece, naturalmente, saudando os senhores vereadores aqui presentes, os senhores presidentes de junta de freguesia, que também aqui estão em grande número, os senhores membros da Assembleia Municipal e todos vocês que fazem acontecer o desporto da nossa cidade e do nosso concelho. Há pouco estava ali sentado a ver esta festa. Passaram por aqui mais de 200 jovens que têm, por esta ou por aquela modalidade, reconhecimento nacional. E eu falava ali com os meus botões e lembrava-me quando eu jogava handball no Desportivo da Póvoa ou fazia vela no Clube Naval Póvoense, já há muitos anos atrás, e lembrava-me daquilo que eram as infraestruturas disponíveis, o velhinho pavilhão do Desportivo, que ainda hoje perdura. Não havia mais nenhum pavilhão na Póvoa, não havia nenhuma piscina coberta na Póvoa, não havia marina. O movimento associativo era muito tênue, era fraco. E hoje fazemos aqui esta homenagem e temos a consciência que acho que podemos desafiar muita gente a dizer qual é o concelho do nosso país que tem um movimento tão rico do seu ponto de vista de clubes, de associações, de movimentos esportivos e aquilo que representa para a nossa cidade este envolvimento de todos. Eu queria só dar, já que as pessoas andam um bocadinho distraídas, dois ou três números daquilo que é o movimento esportivo no concelho da Póvoa do Varzim. Nós organizamos, como sabem, o Interflex de Futebol, envolve diretamente mais de 2 mil atletas, fazemos cerca de 2 mil jogos por ano, são mais de 3 mil pessoas entre dirigentes, árbitros, que fazem todo este movimento. O Interflex, o plano de promoção do atletismo, todos os domingos, movimenta 600 a 700 jovens a praticar atletismo durante toda a época. O plano de promoção de ténis de mesa, e só para que tenham noção disto, tem mais atletas no concelho da Póvoa do Varzim do que a Associação de Ténis de Mesa do Porto. E isto, naturalmente, deve-se a muita gente. Deve-se a todas as pessoas que se dedicam e que disponibilizam o seu tempo para que isto seja possível acontecer. E eu acho que esta homenagem que hoje aqui fizemos aos atletas
àqueles que, por esta ou por aquela razão, se distinguiram ao longo do ano. É também uma homenagem que tem que ser extensiva a todos esses que não puderam estar aqui e que não tinham lugar dentro desta sala, mas são eles que fazem acontecer o desporto na Póvoa do Arzim e que fazem acontecer este projeto único, para além de projeto desportivo, é um projeto de formação, é um projeto de formação de homens. É um projeto que tem tido um enorme sucesso e que tem levado a que consigamos hoje ter uma sociedade cada vez mais equilibrada, cada vez mais participativa e ainda ter uma sociedade saudável, uma sociedade que se dedica a hábitos saudáveis. Eu tenho um enorme orgulho, acredito nisto que vou dizer, quando saem aquelas publicações que fazem referências e fazem comparação de números e nos dizem que no Conselho da Póvoa do Arzim, dentro daquilo que é o universo do Distrito do Porto, somos aqueles que têm a menor taxa de toxicodependência entre os jovens. Eu acho que esta é a grande bandeira, acho que esta é, sem sombra de dúvida, a grande marca distintiva de todo o movimento desportivo que existe no nosso Conselho. Isso deve-se, naturalmente, a todos vocês, a todos os dirigentes e a umas pessoas que hoje injustamente não puderam estar nesta sala, porque perfeitamente não havia lugar, são os pais. Os pais que confiam os filhos às instituições, às associações, aos clubes e que permitem que todo este movimento aconteça e permitem que nós sejamos efetivamente, a este nível, um conselho muito diferente, um conselho muito inclusivo. Vocês viram hoje, aqui em cima deste palco, muitos jovens que não são sequer portugueses, que vieram para a nossa cidade, estão hoje perfeitamente integrados e o desporto tem um papel fundamental na integração de todos estes jovens para fazer com que não haja na nossa cidade, no nosso conselho, nenhum gueto, nenhuma zona onde nós tenhamos dificuldade em nos deslocar. Isto sim é a marca identitária da nossa cidade. Há bocado lembrava-me ali do percurso que fizemos ao nível das infraestruturas. Aquilo que é hoje a realidade do Conselho da Póvoa do Arzim, no que diz respeito à disponibilidade de infraestruturas para se praticarem praticamente todas as modalidades que se possam praticar, desde o mar, às modalidades de pavilhão, às modalidades de piscina, às modalidades ao ar livre, como atletismo, ciclismo, tudo isso faz parte de um movimento que eu acho que nos deve orgulhar a todos. Aquilo que se faz ao nível das academias de dança. Nós temos, eu não tenho grande propriedade para falar disto, mas aquilo que nos chega, nós temos do melhor que existe no país. As nossas atletas, as nossas jovens, quando se deslocam às exibições que fazem no estrangeiro, são sempre distinguidas como as melhores. Nós temos que dar valor às pessoas que se dedicam a estas áreas e que criam, como dizia há bocado a professora, e criam cultura também através da dança e através daquilo que é o contacto, daquilo que é a integração de todos estes jovens no nosso conceito. Desde já fica prometido que a próxima gala não será no Cine Teatro da Arte. O Cine Teatro da Arte, infelizmente, só leva 500 pessoas. E eu acho que isto tem que ser partilhado por todas as pessoas que estão ligadas ao desporto. Fazem falta aqui os pais, fazem falta aqui os atletas que permitiram que os outros tivessem distinções, faz falta aqui todo o movimento, até para que isto sirva de incentivo aos outros e para que todos percebam que um dia também podem utilizar este palco em função daquilo que fazem, daquilo que é a sua dedicação, daquilo que fazem pelo desporto e daquilo que fazem pela nossa cidade. Há pouco uma jornalista ali fora perguntava-me: explico lá o que é isto da raça pobreira. Olha, isto é muito difícil de explicar, porque isto é uma coisa que os pobreiros têm, não é dado à nascença, porque não é nenhuma injeção, mas tem muito a ver com o sentimento de luta e com o sentimento de sofrimento que está marcado no ADN dos pobreiros. Foi assim no mar, é assim na terra, é assim em todo o lado. Isto é aquilo que nós chamamos da raça pobreira. Como costumo dizer, antes de mais, portanto, a
próxima gala, no próximo ano, será naturalmente no pavilhão municipal. Aí faremos uma festa com a dignidade que isto merece, onde possam estar os pais, onde possa estar toda a gente que está interessada no movimento associativo do nosso Conselho. Deixem-me dizer uma última palavra ao Rui Costa. O Rui Costa é, ao fim de quase 800 anos de nacionalidade, o único que conseguiu um título mundial numa modalidade tão exigente como é o ciclismo. Mas o Rui Costa tem um mérito, como vocês na bocado ouviram aqui a falar, e é a identificação que ele tem com a terra, com a sua humildade e com aquilo que ele representa para os jovens. E aqui são os valores da família. O Rui é mesmo assim. O Rui é, em cima da bicicleta, aquilo que nos pode dar como exemplo da Jafta Correia. Alguém que nunca desiste, vai sempre até ao fim, mas alguém que continua hoje, da mesma forma que quando começou no primeiro dia, a não se esquecer das suas origens, a nunca se esquecer da sua prova e da sua apostadora, e a nunca se esquecer daquilo que é o esforço que todos vocês fazem no desporto do nosso Conselho. Rui, eu acho que... Eu acho que, Rui, o teu exemplo e a tua forma de estar na vida pode servir como estímulo e como exemplo para muitos. Nós somos um país pequeno, um país de 10 milhões de pessoas, mas isso não faz de nós mais pequenos do que os outros que têm 200 milhões ou que têm 300 milhões. Nós somos mesmo assim. Somos palmeiros, como dizia o pescador quando encontrou o Dom Carlos ali ao largo da Póvoa de Varzim. Somos naturalmente portugueses, mas somos palmeirinhos para olhar para Deus. Boa noite a todos e espero que tenham gostado. Muito obrigado. As palavras de Aires Pereira, praticamente no fecho desta nossa transmissão direta da Norte Litoral e TV. Pronto, senhoras e senhores, foi com muito entusiasmo, foi com muita intensidade que vivemos este encontro em que demos durante toda a noite os parabéns aos atletas das várias modalidades que passaram por aqui e foram bastantes. Muito obrigado, que está feita a promessa de que para o ano será ainda com mais envolvência, com mais dimensão, com mais determinação. A todos, muito obrigado ao CK, ao PK, à França e à Academia Chimpar por terem engrandecido e encontrado esta gala desportiva a todos os atletas e à excelente empenhada equipa da Câmara Municipal em todos os campos, à frente, atrás, no meio, no entretanto, em todas as situações. Muito obrigado a todos, foi um excelente trabalho e até para o ano e feliz Natal para vocês. Ora, aí está o fecho então desta nossa emissão especial, com toda esta gente que foi então precisamente homenageada nesta gala do Desporto de Palmeiras, e estamos assim a chegar ao final, com todos estes atletas que encheram por completo exatamente este auditório do Teatro Garrett, que se mostrou pequeno, e por isso o Presidente da Câmara Municipal já prometeu que no próximo ano esta gala vai ser feita num local onde cabem pelo menos 2 a 3 mil pessoas, que é exatamente o pavilhão municipal da Póvoa do Varzim. Todos estes atletas saem daqui com a distinção, todos estes atletas saem aqui com o coração mais quente da tal raça poveira que os trouxe tão longe e que os trouxe aqui a esta sala. Nós agradecemos também à Câmara Municipal da Póvoa do Varzim todas as facilidades concedidas precisamente aqui nesta nossa transmissão direta. Agradecemos também a toda a equipa da Norte Litoral TV e prometemos voltar numa próxima oportunidade, naturalmente com mais eventos com a Póvoa do Varzim
Profundo ou com Vila de Conde, as duas cidades, os dois concelhos que a Norte Litoral TV vai também então acompanhando durante estes 6 anos da nossa existência. Um grande abraço, a continuação de um ótimo fim de semana. Foi um prazer imenso ter estado aqui consigo nesta transmissão direta da Norte Litoral TV, a Gala Desportiva 2014 da Póvoa de Varzim. Boa noite.